Fala, Tanquinho e Tanquinha. A gente compartilhou essa imagem no Instagram ontem e deu o que falar de maneira até inesperada pra gente. O que aconteceu? Acontece que a gente quis mostrar com essa imagem a concentração de creatina em diversos alimentos e justamente que muitas vezes o pessoal quer suplementar a creatina para ter talvez 3 a 5 gramas por dia de creatina e isso é atingido, por exemplo, com 600 gramas de carne. Até 1 quilo de carne, e para muitas pessoas pode parecer que 1 quilo de carne é muito para se comer por dia. E tá tudo bem, para muitas pessoas é, para outras não tanto, né? Tem pessoas que são mais altas ou que têm mais apetite naturalmente, e tá tudo bem também. O ponto não é dizer que a gente precisa comer 1 quilo de carne por dia, porque isso não é necessário para você ser saudável e nem mesmo para ganhar massa muscular, mas sim lembrar que os nutrientes que a gente vê dos suplementos, né? Por exemplo, whey protein, que é uma proteína que tem no leite, ou mesmo albumina, caseína, são proteínas também. É, glutamina é um aminoácido que muita gente consome e acha que vai melhorar a imunidade, mas na verdade é o aminoácido mais abundante que a gente tem. E praticamente todos os alimentos que são fonte de proteína também vão ter glutamina. E creatina, nesse caso, né? Que, como a gente mostrou, está presente em alimentos também. Pré-treino muitas vezes é basicamente cafeína que você obtém tomando café, por exemplo. Enfim, vários dos nutrientes que as pessoas buscam em suplementos para tentar, às vezes, emagrecer ou mesmo ganhar massa magra, é importante lembrar que eles estão na comida também. Então, muitas pessoas acabam depositando as esperanças delas em consumir suplementos. Só que o suplemento não vai fazer nada por você que seja realmente significativo. A não ser que a sua alimentação esteja muito errada, né? Ou muito deficiente em algum grupo alimentar. Por exemplo, pessoas vegetarianas, que não comem produtos de origem animal, elas se beneficiam mais de consumir creatina porque elas não têm alimentação. Mas se você já come carne, por exemplo, você não vai ter grandes ganhos em suplementar creatina. Então, para de tentar melhorar os seus resultados apenas adicionando suplementos e investe um pouco no conhecimento, tanto para saber quais suplementos prestam e quais não prestam, quanto para saber onde, então, colocar seus esforços, sua atenção, seu tempo, para ter resultados proporcionais ao esforço que você está colocando, né? Nesse sentido, eu quero lembrar que os principais fatores para o ganho de massa muscular, que é o que as pessoas que usam creatina geralmente estão buscando, são o treinamento de força, né? Um treinamento bem feito, e uma alimentação condizente com esse treinamento, para permitir o ganho de massa muscular. O ganho de massa vai ser sinalizado pelo treinamento de força e ele vai acontecer, né? Vai usar como matéria-prima os nutrientes que você ingere na alimentação. Junta tudo isso com um descanso adequado, né? Dormir bem, espaçar corretamente os treinos e você tem a fórmula que permite o ganho de massa magra. Não envolve suplementos nessa fórmula. Não envolve comer a cada 3 horas. Não envolve usar carboidratos, né? Consumir carboidratos. Então, esses são os elementos. Só que a maioria das pessoas, elas acabam comendo com mais frequência, elas acabam consumindo carboidratos, acabam consumindo suplementos e adivinha, não tem muitos resultados também. Então, por quê, né? Porque as bases que a gente mencionou, o treino e alimentação especialmente, e um pouco de descanso adequado também, não estão no lugar. E como é que é o certo, né? Como é que você faz para colocar tudo isso no lugar? A gente fala sobre isso no nosso projeto Tanquinho de Hipertrofia. A gente mostra como colocar essas bases na ordem certa, do jeito certo, com passo a passo, para você ter resultados. Mesmo sem tomar suplementos, mesmo sem comer carboidratos, mesmo fazendo jejum intermitente. Tem jeitos certos e errados de fazer cada uma dessas coisas. E aí a gente ensina isso no passo a passo do nosso projeto Tanquinho de Hipertrofia. Tá certo? Era essa a mensagem de hoje, né? Queria deixar claro que ninguém precisa comer 1 quilo de carne. Foi uma interpretação que algumas pessoas tiveram, que não era de fato o que estava sendo dito na postagem. É importante lembrar também que pessoas diferentes têm necessidades diferentes. Como eu mencionei, pessoas vegetarianas se beneficiam mais da creatina, por exemplo, do que pessoas que comem carne, ou peixe, ou enfim, produtos de origem animal. Também é importante notar que alguns suplementos podem ser úteis algumas vezes, né? Se você identificou que você tem dificuldade de consumir proteínas, um whey pode ser útil. Agora, se você identificou que a sua dieta é completa em proteínas, né? Que você consegue consumir proteínas e você está em dúvida entre comida de verdade ou whey protein, lembre que a comida de verdade tem um monte de nutrientes juntos além das proteínas, né? Como, por exemplo, ao comer um belo bife no lugar de uma porção de whey, você vai ganhar junto
a parte da creatina, vai ganhar junto a glutamina, vai ter junto desse mesmo bife os BCAAs, que são outro suplemento. Então, é o conhecimento que vai te permitir ter mais resultados, porque você vai saber exatamente o que fazer. Muita gente tem bastante dedicação, tem bastante boa vontade de seguir as indicações, mas segue indicações erradas. E aí não adianta, né? Se você tá com uma bússola e um mapa, mas o mapa tá errado, você vai parar num lugar que você não quer estar, certo? Mesmo se você seguindo passo a passo. Então é mais ou menos isso. Se você tem interesse em ganhar massa muscular, participa do projeto Tanquinho de Hipertrofia, vou deixar o link aqui embaixo. Está com valor promocional em 12 vezes. E esse valor vai sofrer um reajuste também assim que a gente terminar de colocar as aulas bônus lá. Já tem algumas, o material do curso está completo, tem algumas aulas bônus, tem alguns materiais de apoio em PDF. Vamos terminar de colocar as aulas bônus que complementam o aprendizado e depois vai ter um reajuste. Então, se eu fosse você, não esperaria. E se quer ganhar massa muscular, nada melhor do que começar a aprender agora qual o jeito certo de se fazer isso. Até para parar de rodar em círculos sem sair no lugar. Tá bom? Forte abraço do Sr. Tanquinho.